Aí galera, bom dia, passando aqui para pedir aí a ajuda de vocês na questão de uma informação, né? Eu comprei um motor 12 volts para o meu frigobar aqui do meu mini motorhome e fiz a conversão. Beleza, tá funcionando, gelando, né? O consumo tá bem legal para o que eu preciso. Agora ele tem um barulho, né? Tá com um barulho que eu não sei se isso é correto. Também já vou dar uma verificada se tem alguma coisa vibrando. Mas aí vocês, né, que já fizeram convenção de frigobar de 220 para 12 volts, que já botaram o motor, se vocês sabem me informar se esse barulho é normal, se tem alguma coisa que pode ser feito, aí você deixa um comentário para mim, cara, ajuda aí, tá? E eu serei grato, beleza? Eu vou mostrar aqui a vocês qual é o barulho. Deixa eu ligar ele aqui. Ele tá aqui já instalado dentro do carro, né? Ele é instalado no lugar do banco do passageiro, né? É emparafusado no veículo. Tá aqui o motorzinho, motor novo. Tá melado aqui de tinta porque eu fui inventar de um spray pintar, acabou melando aqui a referência do motor. Isso aí pode até me complicar para no caso de troca, né? Mas ele tá aqui instalado, tá bom? Foi colocado tudo direitinho, a instalação, até o fusível, foi colocado o fusível de 20 volts. Foi colocado um cooler como orientado na instalação. Mas aí, quando liga, ele fica com esse barulho. Pensei que podia ser alguma coisa que estivesse vibrando na base. Não sei se foi colocado, o técnico colocou gás demais, além da conta. Vamos, galera. Agora ele tá gelando legal, né? E eu também ainda não usei ele, não testei ele, não fiz nenhum camping nem nada para testar, né? Mas acredito que esse barulho aqui, né, se for para passar a noite inteira, cara, vai incomodar um pouco, né, para dormir. O cooler tá funcionando. É isso aí, amigo. Vocês sabem me falar se é normal esse barulho. Vocês deixem um comentário, beleza?